Então vamos lá ver o que é que temos aqui hoje. Computador. Basicamente, o objetivo deste projeto é, através da detecção da bola e do taco, guiar o utilizador através da trajetória. Joaquim, está tudo bem, mas estamos a falar de quê? De snooker? De snooker. De snooker. Snooker. Okay. Portanto, a bola branca irá. O programa irá prever com a trajetória da bola branca e para a gente conseguir saber se vai acertar, em que bola e por aí fora. Este programa aqui, separámos o programa desde a última vez em duas partes, uma que faz só as configurações e outra o jogo, que é para o utilizador não ter sempre que fazer as configurações, que é só preciso fazer uma vez. Desta parte aqui é mesmo só as configurações. Eu, se clicar no C, ele vai tentar descobrir quais são as tabelas, como podemos ver, eu cada vez clico no C, ele vai tentar descobrir as tabelas e pronto. Nem sempre, como isto não é totalmente perfeito, o utilizador pode, através do rato, ajustar. Como podemos ver, temos aqui um canto. Aqui outro canto, aqui outro canto. Através do rato, posso agarrar no canto e mexê-lo para onde quiser para ajustar melhor, porque pequenas imperfeições nas tabelas implica erros na trajetória que, ao final de um bocado, propagam-se e são muito grandes. E então o objetivo é mesmo esse: é ajustar para ficar o mais perfeito possível. Então vou aqui avançar e o próximo passo é o programa saber o que é a mesa de snooker. E a mesa de snooker, para isso é preciso tirar uma fotografia à mesa de snooker vazia, que é para ela, para o programa depois, poder descobrir o que é as bolas e o que é a mesa. Então vou clicar no app e tirar a fotografia. Pronto, aqui está uma novidade em relação ao programa anterior que nós tínhamos feito no vídeo. Basicamente, esta parte aqui, temos, mostrar essas bolas, e a bola branca. Temos estas duas bolas aqui, as bolas grandes e a bola branca. Se a gente puser virada para cima esta bola aqui, ela está muito parecida com a bola branca e o programa vai ter de detectar a bola branca, diferenciar as duas. E consegue diferenciar as duas? E consegue diferenciar as duas. Principalmente com esta bola amarela. Esta bola aqui como é amarela e a câmara encontra-se ali em cima, o tom amarelo é muito parecido com o branco, torna-se bastante complicado o programa saber qual é a bola branca e quais não são. Bom, mas nós pensámos nisso e, portanto, criámos um programa que basicamente as configurações pedem-nos para que a gente coloque estas bolas grandes todas aqui no meio, viradas para cima, que é para ficarem muito parecidas com a bola branca. E o que é que o nosso programa vai fazer? Através de várias amostras da bola, vai descobrir esta bola e esta bola e vai mostrá-las várias vezes. Aqui é o pior caso possível em toda a mesa, em que esta bola fica o mais parecido possível com a bola branca. E aqui é o pior caso em que a bola branca pode estar. É o caso em que esta fica mais parecida com esta. Então o nosso programa vai tentar amostrar, descobrir as características daquela bola e desta bola para depois poder diferenciá-las. Então a gente vamos clicar no app. Ele vai mostrar a bola. Cá está, clicaste. A clicar sim. Ah, pronto. E aí está, ele clicou. Ele agora já mostrou a bola 9 e pede-nos para a gente colocar a bola 10. Como o Luís clicou no A duas vezes, ele já tinha mostrado uma vez, ele deu aqui este erro porque ele a seguir pede a bola branca aqui neste sítio e ele tínhamos ali a bola branca naquele sítio e ele percebeu e deu este erro, a dizer que elas não estavam no sítio certo. Bom, basicamente agora é fazer isto para todas as bolas. A gente vamos passar isto à frente, não vale a pena ver. Nós já fizemos as configurações, ele agora ia tocar a bola branca em todas as posições e ia mostrar todas as bolas a 10, a 11, a 12, a 13, a 14 e 15. Isto para configurar o programa, não é? Configurar o programa. Pronto. Como a gente já fizemos isso e não precisamos de estar aqui a perder tempo com isso, vamos avançar. O programa aqui no fim gera um ficheiro XML e uma imagem que vai ser usada pelo programa em si para estas configurações. E então agora nós vamos passar para o programa em si. Agora esta parte é a seguida das configurações iniciais. Como podem ver aqui, temos duas bolas no campo, a bola vermelha e a bola branca. Elas são distinguidas das duas, a bola branca é sempre distinguida das outras. Se eu meter aqui mais bolas, vão ser todas detectadas e distinguidas da bola branca. A bola branca é distinguida através das configurações iniciais, através das amostras, como foi explicado há bocadinho. Para detectar as bolas, sempre que deixa de haver movimento na mesa, o programa detecta automaticamente as bolas, para quando uma pessoa está na mesa ou o taco está na mesa, não seja nada, não interferir nada com a detecção das bolas. Por isso, sempre ter mudar a posição das bolas, sai do campo e automaticamente é detectado novas bolas, as novas posições das bolas. Na detecção do taco, se repararem, tem a bola branca aqui ao pé de muitas bolas
ao pé de 3 bolas diferentes. Quando coloco o taco, como se pode ver ali, é feita a trajetória da bola branca com uma tabela na mesa. Se o taco for posto em cima de outra bola, não existe interferência. Como podem ver, eu tenho o taco em cima de outra bola e não existe nenhuma interferência, porque o programa é feito tal para que... Para que elas, basicamente, quando isto deve movimento, é guardado as características da mesa para que estas bolas não interfiram na testa do taco. Exatamente. Como podem ver, à medida que eu mexo o taco, temos a direção perfeita onde a bola branca vai percorrer. Agora, quando, por exemplo, se tu acertares aqui na bola branca, o programa detecta que a bola branca foi mexida e então deixa de apresentar o taco. Por exemplo, agora podemos ver, observar no programa. Eu tenho o taco ao pé da bola branca. Se ele der um toque na bola branca, automaticamente deixa de detectar o taco. E agora a bola branca, assim para agora. Para agora, exato. E ele fez detectou. Como podem ver agora, vamos fazer um pequeno teste de trajetórias. Se a trajetória da bola branca vai estar de acordo com o projetado. Fantástico. Fantástico.